E aí, pessoal, tudo bem? Vladimir Fipa mais uma vez com vocês. Hoje eu venho aqui para fazer um convite. Convite para todo mundo para um evento que vai acontecer em São Paulo, dias 15 e 16 de novembro. Deve ser o último grande evento cripto de 2019 aqui no Brasil, né? Dias 15 e 16, vocês lembram, ia acontecer a BitConf, né? Tô aqui com a camiseta da BitConf, mas a gente acabou adiando a próxima edição, a oitava edição, para maio de 2020, né? Mas nessa data, você que já tinha comprado ingresso, já tinha se planejado, já estava pensando em ir para São Paulo, mas nessa data vai acontecer o CryptoBlock, vão ser 2 dias de evento, assim como seria a BitConf também. E muitos dos nomes que participariam dessa edição da BitConf vão estar participando também do CryptoBlock. Por exemplo, o John Madog, né? Meu amigo John Madog, que esteve nas últimas 3 edições da BitConf, vai estar no CryptoBlock prestigiando, trazendo todo o seu conhecimento, né? Toda a sua bagagem assim de 50 anos neste meio de informática, de programação, desenvolvimento, empreendedorismo, software livre, e o John Madog vai estar em São Paulo participando do CryptoBlock. Eu vou estar lá também, nós vamos estar com um stand lá da BitConf, inclusive com uma promoção e com surpresas para quem estiver lá, né? Vamos ver quem mais vai estar lá. Quem mais vai estar lá? Vai estar um monte de gente bacana, de gente legal, gente boa desse nosso meio cripto aí, né? A Eliane Medeiros vai estar lá, né? Da CoinTrade, o Evandro Teruel, o JR do CryptoBR, Exchange na carteira. A Solange Gueiros vai estar lá também, o Rafael Steinfeld, o Rafael Coimbra da IOP. A Rafaela Romano, que é a nossa moderadora também no grupo Bitcoin Brasil, o Diego Santana, o Davidson Honorato, a Raquel Vaz, né, que é da Blockchain Week Brasil e da Essenca, o Rodrigo Miranda também, nosso amigo Rodrigo Miranda, que eu já participei também de evento dele, já fui palestrante lá, vai estar com a gente no CryptoBlock. O Voe Epaminondas, que eu não sei mais se eu chamo de Voe Epaminondas ou velho Bitcoin agora, acho que ele está com uma crise de identidade aí, o nosso veinho. Mas vamos chamar o Voepa, o Elker Carlos, o rei do Coin, vai estar lá também. A Lise Zanlutti, que também é do Blockchain Week Brasil, também vai estar lá. O Edilson Lauro, o Roberto Pantoja, o Felipe Escudeiro Bitnada. Vai estar lá também, o Carlos Heitor Laim, da PagCrypto. O nosso amigo Rodrigo Dash Digital também vai estar lá presente. E outros nomes aí devem aparecer até lá ainda, né? Temos aí 2 semanas. Acredito que deve aparecer ainda mais gente participando lá. Então, é o último grande evento de 2019, né? Então, eu queria convidar todos e todas vocês a estar lá presente. O ingresso é super acessível, super acessível. Você acesse lá o site criptoblock.com.br e aí você pode adquirir o ingresso lá. Tem meia entrada, né, para estudante aí, só R$ 40 para 2 dias, R$ 40. Você vai gastar mais com o transporte para ir até lá do que com o valor do ingresso, com certeza, né? Então tá R$ 40 o ingresso, a meia entrada, o ingresso inteiro tá R$ 80. Se você for com um amigo aí, você divide o ingresso, fica por 150. Se forem em três, fica por 210. Cada um bota a setentinha e tá garantido o ingresso, né? Além disso, metade desse valor aqui você vai receber um cashback. Você vai receber dinheiro de volta para ser utilizado durante o próprio CryptoBlock, né? Você vai receber em CryptoBlock Coin, né? Mais uma oportunidade aí para você treinar,
né, o uso de criptomoedas, exercitar o uso de criptomoedas, né? Você vai receber na sua carteira, você tem que entrar no site lá, porque o site mostra qual é a carteira que você tem que baixar e instalar no seu telefone. Então você vai receber, você vai poder fazer pagamentos lá dentro com a CryptoBlock Coin. Metade do valor do ingresso você vai receber dinheiro de volta em CryptoBlock Coin. Então aproveita essa oportunidade. Dias 15 e 16 de novembro, feriado da Proclamação da República, em São Paulo. Não perca essa oportunidade, não apenas pelo conteúdo, que vai estar bom pra caramba, mas também porque você vai conhecer, você vai estar perto das pessoas que estão desse meio, né, que fazem esse meio, que se esforçam para fazer a criptoeconomia no Brasil crescer, que se esforçam para fazer uma criptosfera mais forte. E esse ano está sendo difícil, esse ano foi muito difícil, muitas crises, muitos problemas em empresas do mercado. Mas não é por isso que a gente vai se entregar, né? Pelo contrário, se ocorreram problemas, né? Isso são mais motivos para a gente se encontrar, para conversar, ver como superar o que aconteceu, buscar evitar que aconteçam novamente, né? Problemas como os que tivemos durante 2019, que são coisas assim que só contribuem para desgastar, para enfraquecer, para criar uma imagem ruim do Bitcoin, das criptomoedas. Mas a gente vai combater isso se encontrando para conversar e ver como combater isso, e fortalecendo iniciativas positivas como essa do CryptoBlock, né? Aí, pessoal, alguns podem até dizer: "Ah, Vladimir, você é da Bitconf, está falando do CryptoBlock? Qual é o problema, gente? Qual é o problema? Nós estamos todos no mesmo barco. Estamos todos na mesma estrada e todos queremos que o Bitcoin e as criptomoedas sejam cada vez mais adotadas, sejam cada vez mais usadas. Então, todas as iniciativas que são nesse sentido, que contribuem para a educação, que contribuem para fazer com que mais e mais pessoas venham a utilizar as criptomoedas, vão ter o meu apoio, né? Vão ter o apoio lá dentro do grupo Bitcoin Brasil, vão ter o apoio da Bitconf também. A Bitconf é um grande espaço plural, né? A gente sempre abriu palestrantes dos mais variados viés ideológico, né? Posição política. A gente não faz discriminação, né? Se a pessoa tá contribuindo, tá colaborando, tá querendo transformar o mundo e entende que a tecnologia da blockchain tem um papel também nessa transformação, ela vai ter espaço, vai ser muito bem-vinda na Bitconf. Tenho certeza que no CryptoBlock também, pelo Ricardo, pelo Hudson, pelo pessoal que organiza lá. Com certeza também as portas lá estão abertas para todas as iniciativas que buscam fortalecer e divulgar e estimular cada vez mais o uso das criptomoedas. Bom, já falei demais. Nos vemos lá dias 15 e 16 de novembro em São Paulo. Acessa agora mesmo, entra lá já. criptoblock.com.br, adquira o seu ingresso e a gente se vê lá, tá certo? Um abraço a todos e todas.